Tem que forrar o fundo da panela com cebolas e rodelas. Finas, grossas, médias. Aí vai do gosto do cliente, do freguês. Freguês. Quantas cebolas você utilizou? Duas. Entre duas Duas. a três cebolas. Grande, média? Médias. Médias. Então, coisa bem. É que a panela elétrica, eu não sei como vai funcionar, mas por que põe a cebola no fundo? Para não queimar a carne, gente. Tá vendo? Faz uma caminha para ela. Aí, após a cebola colocada, água dissolve três caldos de carne. Pode ser em pó, pode ser em barra. Ou vocês podem utilizar o caldo caseiro que eu já ensinei vocês no canal. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Mas para facilitar, se você não tiver muito tempo, utilize o caldo em tablete, em pó. Vou mostrar para vocês o qual ele utilizou. Aí a costela você Deixa eu mostrar. passa sal e pimenta nela. Pimenta do reino, né? Essa daqui que a gente utilizou. Ou qual você preferir. Uhum. E como aqui a peça tá um pouco grande, eu vou cortar ela no meio, senão não cabe na panela, tá? Mas se não, se couber, pode deixar inteira, né? Sim. Então essa parte é a costela suína. É a costela suína. Ela é uma carne dura, ela é É bem mole. bem molinha. Bem mole, bem saborosa. Pra mim, uma das melhores carnes do porco. Verdade. Eu nunca É que a faca pude não tá fazer. muito molada, gente. Põe ela aqui. Mas vai colocar um pouquinho mais de água ou não? Vai fazer só isso? Não, só isso. Só isso? Aí Então você. não cobre com água? Não. Porque a cebola solta água e ela solta água, né? Entendi. Então, bota o resto da cebola, né? Tudo em rodelas e É isso aí, MasterChef. Onde foi que você aprendeu esta receita? aí também põe É o uns três alho. ou quatro dentes de alho picado aqui no meio para dar um saborzinho. Essa receita eu aprendi com um grande amigo meu de obra, o engenheiro Mário. Olha, beijo, Mário. Obrigada, viu? Vou experimentar a sua receita. Ele quem me ensinou na época de obras. Cozinhava bastante? Ah, isso não cozinhava. Cozinhava muito bem, inclusive. Boa, e dá-lhe cebola. Cebola fica muito boa. E não fica um sabor muito forte de cebola? Porque sabe que eu cozinho com pouquíssima cebola e alho. Não curto muito. Também, gente. Se você gostar, põe bacon. Eu não vou pôr bacon, mas bacon também fica bom. E Calabresa? também linguiça calabresa. Quantos gomos tem aí? Eu coloquei duas linguiças, mas pode ser Dois? uma, pode ser meia, pode ser. É mais pra dar um toque. Pronto. Um tcharam. Aí o segredo agora do chefe: azeite. Três colheres de sopa, acho que tá bom. 3 colheres de sopa. E agora vamos para a pressão, né? Quanto tempo? Na normal, em média de uns 40 minutos, tá? 40 minutos a 1 hora, assim que pegar a pressão. E nessa panela, não sei, a gente vai descobrir. Vamos colocar na opção de carne Vamos ligar ela aqui, novamente. ó. Você vai deixar ela na pressão? Já vai para a pressão. Colocar assado músculo, é estilo a carne músculo? Não, é muito mais mole. Mais mole? Então deixa a carne mandioca. Mas mandioca também é duro, né? Feijão, Eu frango, acho que você devia colocar o assado de músculo. Vamos carne e tentar? mandioca. Vai mesmo? Carne. Essa é a mesma que a gente fez a outra receita. Então vai fechar, vai esperar pegar a pressão para contar aqueles minutos que você falou ou não? Já é o total. Não, é na. Tá certo. Fechou? Fechou. Fechou não. Fechou sim. Não fechou. Agora fechou. Agora foi. Deu a trava. Sem cair, né? E após 35 minutos na opção carne e mandioca, vamos abrir. Ó, bem que você falou, né? Ficou líquido ainda, até cobriu a carne. Não precisa colocar mesmo, gente. Eu já enchi de água. Tá dura que você achou? Deixar mais um pouquinho?
Agora está duro. Então, tem que tirar um pouco de água. Ah, deixa agora ela reduzindo sem a pressão. Ela vai ficar molinha. Molinha. Tá mole? Não, ainda não. Tá quase. Então deixa mais um pouquinho. Qual você quer colocar? Qual opção? Coloque em músculo agora, assado. Tá quente, né? Vou experimentar. Experimenta você. Não, pode experimentar pra mim. Dura? Tá bem mole. Tá mole. Não, tem que ficar mais. Gostosa, gente. Gostou? Gostei. Eu não era de comer, né? Carne suína. Você gostou? Ah, eu gosto. Só agora que tava quente. Purê by Chef, muito bom. Ainda tem até o caldinho da carne, né, Love? Esse aí a gente botou. Esse tá bom. Eu acho que tá. Está em pedacinho porque não temos o amassador de batata. Foi amassado na... Na garra. Na unha. Na unha. Tá sendo gostosinho. Tem pimenta também do Ranger. Bom, amor. Bom? Uhum. Tá bom? Pode parar? Aí sim, hein? Pode. É o meu Rodrigo, gente. Igual a Fernanda Lima. Falei já no outro vídeo. Tá melhor que a encomenda, amor. Bem gostoso. Aprovado, gente. Vou deixar a receita na descrição do vídeo, tá? Esse caldinho, gente, com uma farinha daquelas farofas deliciosas. Com aquela farinha de cuscuz mesmo, acabou. Está um cheirinho delicioso. O acompanhamento será o purê de mandioquinha. Tá bonito, né? Ah, não fiz o queijo. E olha, gente, é que tá quente, né? A gente vai usar um papel aqui. Mas, ó... Malíssimo, gente. Aprovado. Então foram uns 40 minutos? Foi, né? Por aí. Então vamos que vamos comer. Experimentar essa delícia. Tá facinho, né? Tirar. Nossa. Tem mais osso? Não. Não, só. Tá bonito e cheiroso. E é isso, espero que vocês gostem da receita da costela suína, super rápida e fácil para você fazer no seu almoço, jantar. E é uma carne bem em conta, gente, pagamos R$18 e ficou deliciosa. E continue dando aquela forcinha para o canal, se inscreva, um beijo e até a próxima.